olha a quantidade de semente que ela produziu, né? Eu cresci e multiplicar. Muito bem. Esse é o Otavinho das plantas, tá tudo certinho aí? Tudo no esquema. E aí, como é que tá os trabalhos aí? Bem, devagarzinho. Deus tá abençoando, né? Com certeza. A gente gravou um vídeo tem o quê? Uns 2 anos, não é isso? Mais ou menos isso aí, uns 2 anos. De lá pra cá, só aprendizado, né? Isso. Só gratidão. Cada dia que passa, vai aprendendo um pouquinho. Até porque trabalhar com plantas, na minha opinião, eu acho que é um... Você, na verdade, está prestando um serviço ao meio ambiente, né? Algo... Higiene mental. Isso, algo prazeroso. Graças a Deus está dando tudo certo, a gente vai tocando devagarzinho. É, você falou isso. O negócio é você levantar de manhã, saber o que vai fazer, né? Você vai aprendendo e aquilo vai mantendo o cara ocupado e eu vejo muita coisa. Quando você chega aqui, o seu dia a dia, você é basicamente o quê? Você já chega, já... Primeiro de tudo é fazer a limpeza do local, né? No geral, pra ficar bonito o lugar. Molha as plantas, coloca pra fora, aí tem que colocar lá na beira do asfalto. E trabalhar com coisa boa. Não enganar os outros, né? Trabalhar tranquilo. Falar a verdade pras pessoas. Ensina, quando a pessoa comprar uma planta, você tem que vender a planta e ensinar como é que planta, como é que faz pra manter a planta com saúde. Se você vendeu, o cara chegou lá a planta, deixa pra lá, não molha, ela morre, ele vai voltar, vai querer outra. Você vai. Não vai querer dar outra, né? Exatamente, tem que haver o cuidado da pessoa. Não é só comprar e deixar lá e acha que ela vai fazer milagre sozinha. Né? É, a planta é que nem a gente, se não se cuidar, né? Se não cuidar, ela. Né? Isso, exatamente. Rabo de macaco. Essa é qual? Dracena. Brasileirinho. Esse aqui é o jasmim. Jasmim manga. Procura a mão. Essa é a comum? Essa é a chorona. E ali tem mel, não é isso? Uhum. Mel da abelha mesmo. Isso é mel da abelha mesmo. Ah, sim. A romã já está dando fruto. Laranja Bahia. Aqui é coqueirinha areca. Pimenta maladinha. Maracujá, bananeira d'água, certo, muda de jambo vermelho, pronto, jambo, laranja lima, essa é a lima da Pérsia, tangerina comum, não é isso? Tangerina porcã, a néspera amarela, e aqui tem mais tangerina, Laranja pera. Laranja seleta. E aqui, esse grande aqui é o quê? Já está pronto. Já está produzindo. Já está produzindo. Já é uma laranja seleta.
Laranja seleta já produzindo. Lado de cá, a coqueira não. A terra tá cheia das bênçãos de Deus, a gente tem que aproveitar, né? Enquanto as pessoas estão brigando por espaço, a gente vai conquistando o nosso. Isso aí. Até porque também, quando a gente coloca Deus no meio daquilo que a gente faz, Deus ele faz multiplicar, né? A gente tem que estar em primeiro lugar, né? Deus em primeiro lugar. Em primeiro lugar. Se Deus não tiver, não tem como. A gente pode ter muita sabedoria, mas se não tiver Deus, não tem sabedoria nenhuma. Tem coisa que eu fiz que eu achava que eu não tinha condição de fazer, que nem... Eu nunca tinha trabalhado nem de servente, nem de pedreiro. Eu mesmo fiz minha casa para mim morar. É mesmo? Tem pedreiro que vai lá, quando você que fez, eu falei, pô, eu fiz. Não, aliás, estou fazendo, não terminei ainda. Certo. Mas tudo esse negocinho aqui, tudo que vem na mente, Deus ensina, eu vou lá e põe em prática. Como eu estava falando ainda agora, se Deus mostra, é porque você tem condições de fazer, né? Isso. Aí você tem que botar em prática. Uma vez você me falou que você pegou um galho de uma planta, não sei se foi a semente, você... Aquilo que era uma só, ela... Foi semente de mamão. Ela, sim. Você vai comprar um mamão, né? Um mamão só, ele te dá uma produção de mais de 30, 40 mudas, né? Se você certo, souber ela... aproveitar, até mais. Ou seja, mas aquilo que era uma só se multiplicou. Se multiplica, então, e tudo na vida do homem é desse jeito, que é de semente, abóbora. Você vai lá comprar uma abóbora no mercado madura, leva pra casa, você vai fazer abóbora para alimento e as sementes você vai botar secar para nascer. Quer dizer, uma semente só você vai colher mais de 20, 30 abóbora. Em uma semente só, a quantidade de sementes que vem é muito grande. Mas exatamente. São mais de 100 sementes, né? Então a condição de homem crescer é muito. Só que tem que a pessoa ver, não tem espaço. Alguns não tem espaço, outros têm espaço, mas não quer plantar. A questão também dá o trabalho, né? E as pessoas querem evitar trabalho, canseira, né? Isso aí. Tem gente que não quer plantar porque tem medo de outra pessoa pegar. Se a pessoa observar o vento, não vai semear nem ceifar. Falou tudo. Então a gente, além de fazer aquilo que é bom, que beneficia a nossa saúde, o meio ambiente em si, o mundo, né? Você faz aquilo que é prazeroso e Deus ele te abençoa, né? A recompensa vem de Deus, né? Porque... Só dele enviar as pessoas para vir comprar as plantas, isso aí já é uma recompensa grande, né? Tem gente que faz das tripas do coração para poder conseguir vender algumas plantas. Eu fico esperando, o dia que não vendo nada eu fico tranquilo também. Tem dia que vende, o dia que não vende eu fico tranquilo, mas todos os fregueses que vêm aqui eu tenho certeza que é Deus quem envia. Todos os clientes. E é sempre bem atendido, né? Graças a Deus, todo mundo. Pode ser rico, pode ser pobre, pode ser qualquer pessoa. Aqui não faz excepção de ninguém, todo mundo trata de uma coisa. Isso mesmo. Um lugar simplesinho, mas é abençoado. A simplicidade é a perfeição. É. Então a gente observa certas coisas que a beleza está no olhar de quem vê. É. E só de você ver uma planta dessa aí já é algo, para mim, maravilhoso. E a gente se sente bem próximo delas, né? Hoje eu aprendi uma coisa muito grande. Na terra hoje em dia, que a gente vive, o homem ele tem que ser a própria bênção, né? Se o cara comprou uma bala aqui, joga o lixo no chão, espera ele embora, depois você vai lá, tira, né? Coloca lá na lixeira, ele nem vai saber de nada. Às vezes a pessoa não fez por mal, né? Às vezes ela não percebe. Isso é. Fazer o bem, não olhar quem. Isso. E as conquistas vêm através disso. Às vezes uma simplicidade, ela gera uma coisa muito boa na vida da pessoa. Simplicidade é importante. Isso aí. Esse tempinho de chuva assim ajuda, né? É, rapaz. Quando tem vez que mais chovendo, até gosto, né? Pra vender prata é a melhor coisa que tem. Pra gelado, pra quem vende gelado assim, não é muito bom não. Mas pra mim que vende prata, quando tá chovendo... É ótimo. Apesar que elas precisam do sol também, Já teve vezes que eu vim pra casa, choveu o dia todo e eu vendia mais do que dia de sol. Mais quantidade de prata, assim, 10, 20 prantas num dia. Pelo menos evita de ficar regando elas, isso, né? Isso é. Você tem economia de dois lados, evita de gastar para molhar, né? E em casa, para encher a caixa, tem que encher. É, isso aí. Aí já vem do alto, já ajuda muito. E a chuva é completa, né? Ela vem com todos os ingredientes que a planta precisa. Ela molha folha, tronco, terra. Você vê que
A planta pode estar sentindo que quando é um dia de chuva, no outro dia ela já amanhece de outra maneira. Poucas horas depois ela já tem uma resposta positiva. Por exemplo, uma muda dessa daqui, essa daqui tem que molhar de dois em dois dias. Se você molhar bem molhado, você pode levar três dias sem molhar. Dependendo do espaço lá, se no fogo dá muito seco, ela pode ficar até três dias sem molhar, mas tem que encharcar bem. E essa muda já está aclimatada, não sente quase nada. Aí, ou seja, o cuidado não é tão grande assim, não. O cuidado mesmo é só água. E depois, se você quiser botar um adubo nela, um adubo fertilizante, alguma coisa, aí pode botar mais para frente. Você mede mais ou menos a direção das folhas aqui, ó, e faz um círculo em volta, ou se não, pega uma ferramenta, que nem uma cavadeira mesmo de corte, vai, corta assim, ó, e vai colocando o adubo. Eu vejo muita gente que não tem espaço e gosta de plantar, e qualquer espaço pequeno elas fazem um jardim. E tem gente que tem espaço grande e não quer plantar, né? Como é que pode isso? Tem gente que planta dentro do vaso, né? Dentro do vaso, sim. Limão, é, frutas, jabuticaba, muita coisa. Não sabe o que está perdendo, né? Então, a pessoa que tem um espaço grande. Você vai lá no pé de acerola, você pega umas 5, 6 acerola e mistura com suco de laranja. Faz uma vitamina ali. Não precisa nem comprar em mercado, né? Graviola, ela produz. Uma graviola dá para a família toda, dependendo do tamanho, dá para a família toda. Uma só. Agora o que produz o ano inteiro é o coqueiro, né? O coqueiro é quase o ano todo, né? Bem direto o ano todo, porque tem uma época que ele dá uma época de limpeza, né? Quem faz a limpeza das folhas, ela fica aí mais ou menos uns 45, 60 dias, até o coco voltar ao normal. Tem uma planta aqui que... Qual é a mais pedida, a mais procurada aqui pelas pessoas que vêm aqui? De fruteira? É, de fruteira. A fruteira que é mais procurada hoje, que estão procurando muito, é limão. Limão é o limão. Porque o limão Tahiti aumentou muito de preço no mercado, né? Então, aí... E o serve muito para temperar uma carne, né? Alguma coisa. Praticamente é para quase todo mundo. Ele serve para suco, para temperar carne de porco, peixe. Serve para fazer, botar em salada, para tudo. E a questão, assim, também de jardinagem. Tem... o mais procurado é qual, assim, para jardim? Alguma coisa desse planta tipo. Planta de jardim que o pessoal hoje está procurando muito é... Isso é mais quem faz paisagismo. É, sim, sim, sim. É grama, né? Essas gramas de esmeralda. Certo. Isso aí não trabalha muito. Essa parte não, né? Mas se alguém vem aqui, você indica alguém, indico, né? Indica as pessoas que eu conheço. Entendi. Eu conheço os dois fornecedores dessa grama aí. E aquelas rosas do deserto, aquelas rosas suculentas deserto, aí? Vai estar trabalhando com ela a partir de semana que vem, se Deus quiser. A partir de semana que vem. Então, se alguém chegar aqui e não tiver, pode encomendar também, pode, né? Pode encomendar também. Rosa do deserto, já tem algumas lá para sair. Tem a Iguiçória mini, tem o brasileirinho, esse que nós estamos mostrando aqui agora. E essas plantas aí são mais procuradas. São bem procuradas. Para fazer jardinagem. Qual é a mais difícil que a... Geralmente, quando alguém pergunta e você nunca tem aqui? Aqui, a planta que quase... Ó, sempre algumas pessoas perguntam por ela. Teve uma pessoa que chegou aqui, já tinha procurado em todo lugar, não tinha achado. Era o Salgueiro Chorão. Salgueiro Chorão. Essa planta é difícil aqui dessa região. Aí as pessoas vêm aqui, perguntam e nunca acham. Já consegui achar para uma moçada do Rio. Ah, você consegue? Não consegui. Ah, entendi. E assim, plantas medicinais, é muito procurado também, não? Não, procura mais é tempero. Certo. Que é hortelã, que é... Tem outros tipos de planta que a gente procura muito, é couve, esse negócio que vai para a horta. Né? Certo, hortaliças, né, que chama. Hortaliças, o pessoal procura, cebolinha, salsa. Mas laranja também é muito procurado também, né? Hã? Laranja, tangerina, essas coisas assim. Isso aí vende bastante, é tangerina, pocã e a laranja seleta. Não, esse não pode faltar. Limão, né? São as mais procuradas. Sim, sim, sim. E agora os viveiros daqui, pelo menos o que eu trabalho aqui, não tem muita quantidade para atender muita quantidade, não. Porque... Ou seja, a demanda está grande. Não, porque lá é tudo no braço, né? É tudo, braço, tudo artesanal, né? Artesanal, tudo natural, é... sem agrotóxicos. Não tem maquinário para ajudar, não tem nada, um trator, não tem nada. Certo. É tudo no braço mesmo. Eu acho que talvez por isso que seja mais, assim, a qualidade é maior, né? Porque você faz... A qualidade fica melhor, porque quando não entra maquinário é mais industrializado. Aí no braço o cara faz tudo com cuidado mesmo. Por exemplo, um coqueiro desse aqui, ó, não, ele
O tempo dele produzir é mais ou menos assim, quanto tempo que ele já começa a produzir, assim. Esse daí vai levar mais ou menos 3 anos e meio. Pra começar a produzir, né? 3 anos e meio. Esse tem quanto tempo? Esse ele já tem deve ter 1 ano e 8 meses na terra. Ah, sei, sei. Então é muito procurado também, né? Uhum. Quem mora em casa no alto, assim, barreira, aquele barro vermelho. Isso serve pra também segurar a erosão, não deixa da erosão, né? Que é a raiz do coqueiro, depois que ela vai encontrando uma com a outra, forma uma mola no terreno. E não prejudica a alicerce da casa, não? Não prejudica, coqueiro não. Tem uma planta aí que, se você plantar perto de casa, aí diz que ela, a raiz dela, qualquer alicerce que tiver... Se você calçada, muito perto da parede da casa, é mangueira, jamelão, jambo, abiu, esse negócio aí prejudica um pouco a cidade. Não é bom ter próximo, não. Pé de muro também, né? Ah, sei, sei. Agora coqueiro não tem problema, né? Coqueiro não, coqueiro a raiz dele é firme, não tem... Pelo contrário, ajuda, né? Ajuda mais ainda, se firmar mais ainda. E a questão também de valorização da terra, quanto mais pés de coqueiro tiver... Terreno coqueiro, você pode pegar um terreno feio, acidentado, você dá um jeito nele, botão de coqueiro, tudo encarreiradinho, bonitinho, fica tudo. Ajeita o terreno, valoriza. Na verdade, quer plantar palmeiras, porque palmeiras, aqui no coqueiro você vai poder... Colher os frutos. Colher os frutos, vai ter uma água de coco geladinha. Palmeira é bom para quem tem uma fazenda, aí sim você tem, pode plantar na beira da rua. Agora no lote pequeno, você tem um lote de 12 por 30, você plantar palmeira, vai te dar trabalho. Hoje também estamos procurando muito, sabe o que é? A banana da terra. Ah, banana sim, da terra, sim. Quase ninguém tem por aqui mais, né? São poucas pessoas que têm. Aí eu fiz até a muda dela lá, aí consegui fazer a matriz lá, aí colhei o primeiro cacho, tem que tirar as mudas para mudar para frente. Aí eu doei um bocado das mudas para os outros, vendi um pouco. Aí plantei no sítio, que eu dou uma olhada lá também, plantei pro rapaz lá, e quando eu preciso de muda, que tem muito lá, eu pego com ele. Então se alguém tiver um sítio, uma chácara, alguma propriedade assim, queira um apoio, você também faz serviço também, né? Vai lá, leva a equipe lá, leva os filhos. Todo mundo trabalha um pouco. Muito bem. Isso aí. Então, além de você vender as plantas aqui, você também faz esse serviço aí, que é um serviço paralelo, por fora, né? Digamos que é um apoio, né? Um serviço que também incrementa. Porque muita gente, às vezes, compra, ela não tem o tempo, né, para poder ela plantar, ou ela não tem aquele conhecimento igual você tem. Aí, quando tem ocasiões assim, a pessoa te chama, você fala lá o preço, e você acaba fazendo esse serviço, não é isso? Isso aí. Pronto. Então, olha, muito obrigado aí pela conversa. E foi ótimo conhecer aqui um pouquinho do seu trabalho, como eu já tinha feito um vídeo anterior. E gostei muito de conversar contigo. Tranquilo. Tranquilo, né? Quer falar mais alguma coisa? Não, tá tranquilo. Só a gratidão, né? Só agradecer aos clientes, as pessoas que... Agradecer a Deus e depois os clientes também. Com certeza, sempre Deus em primeiro lugar. Isso, porque Deus é que abençoa a gente, eles e a gente, né? Com toda certeza, né? Sem Deus, nós estamos sozinhos, não tem como. Muito bem, a gratidão aí pela conversa. E quem não é inscrito aqui no canal, se inscreva agora mesmo, deixe o seu like aqui, canal Acional Marcos Oliveira. O meu muito obrigado. Tchau, Otavinho.